Olá, olá, boa noite. Neste dia que é assim um dia ou uma noite tão especial por causa da decisão do nosso Presidente da República de ter promulgado o estado de emergência, eu penso, independentemente daquilo que possa surgir, eu penso que é importante que cada um de nós, e sobretudo nós cristãos, pessoas de boa vontade, mesmo que não sejam cristãos, que nós também, no fundo, não entremos em paranoia e que, ao fim e ao cabo, não sejamos pessimistas a pensar, de facto, que é o fim, porque a ideia é boa, que é, de facto, combater de uma maneira mais efetiva e de uma maneira mais de acordo com o inimigo, que é precisamente este coronavírus, que já está em 173 dos 193 países. E, portanto, nós não podemos, se por um lado estamos apreensivos, também mal seria se nós tivéssemos, por outro lado sabemos que somos cristãos e, como cristãos que somos, nós acreditamos que Deus tem um projeto de salvação, nós acreditamos que Deus tem um projeto de amor, nós acreditamos que Deus tem um projeto de felicidade, que independentemente de todos estes fatores que nos rodeiam e que nós constatamos não serem efetivamente os mais animadores, por outro lado, nós sentimos e sabemos, pela fé, obviamente, que este nosso Deus, que é um Deus de amor e que não nos abandona, não abandona os seus filhos. E por isso eu penso que era importante que nós também lhe pedíssemos. Não é que ele precise que a gente lhe peça. Ele não é assim um Deus desse jeito. Ele não precisa que a gente lhe peça aquilo que de certeza absoluta ele nos vai dar. Mas fica bem, sobretudo, dirigimos uma prece a este de Deus, que é Pai, que tem coração de Mãe, dizendo-lhe, olha, dá-nos aquilo que a gente te pede, porque a gente sabe que Ele nos vai dar. Ele dá-nos o melhor. Vai dar-nos o melhor. E por isso, acho que nos fica bem. Eu diria até, usando uma linguagem humana, um pouquinho, ou por outra, que Ele nos abra o entendimento, para que possamos discernir aquilo que Ele quer de cada um de nós e o que é que Ele nos quer dizer com esta história toda. Ouvi isto há pouco tempo, quando digo há pouco tempo, foi há poucos minutos, eu penso que ouvi bem, em 193 países já está em 173. Isto é uma pandemia, efetivamente. Então eu penso que era importante, ou que será importante, que nós lhe peçamos ajuda. E como cristãos que somos, eu estou aqui a ver que neste momento já estão aqui, de facto, aqui alguns no meio de connosco. Muito boa noite para todos, Dulcine, Anabela, Conceição, Emanuel, Zi, Maria Madalena, Sofia, o Paulo Batista, o Marcelo Tiago, que está no Rio de Janeiro, no Brasil, na América do Sul. Diz aqui a Carla Susana Carvalho, juntos e somos mais fortes, obviamente que sim, querida. E portanto, com todos esses que estão aqui na nossa companhia, eu era capaz de lhe sugerir e de lhe propor aqui uma pequena reflexão. E porque sei que estou a falar para cristãos, eu até me atreveria a sugerir um pequeno espaço de oração. Está bem? Pode ser? Então, olhe, vamos começar este bocadinho em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, que é maior do que este vírus, e a comunhão do Espírito Santo, esteja convosco. Bendito seja Deus, que nos reuniu, assim, no amor de Cristo, eu aqui, e você aí, e outros acolá, e outros mais além, e outros para além do Atlântico. Somos assim, esta comunidade de vida e de amor, que independentemente de toda esta desinstalação provocada pelo vírus, que nos leva de facto também a procurar outras soluções para nos encontrarmos com o próximo, mesmo que este próximo esteja distante.
mas que está próximo. Está próximo também e, sobretudo, através destas novas tecnologias. E olha, vamos pedir perdão pelas vezes em que, se calhar, nem sempre atuamos da melhor maneira. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Nunca esta oração teve tanto sentido. Deus Todo-Poderoso e nosso amigo, tenha misericórdia de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Olha, amigo e querida amiga, eu pensei de facto hoje, até para ser, pensei hoje ler-lhe a leitura do Evangelho que foi lido por aqueles sacerdotes que celebraram hoje a Eucaristia. É um Evangelho muito pequenino, mas eu penso que parece que não tem nada a ver com a situação atual e com esta situação de que eu estou a fazer aqui referência, ou que fiz referência, mas que, se calhar, e bem vistas as coisas, se calhar tem muito que se lhe diga. Quero ver. Diz o Evangelho de hoje. O Evangelho que é escrito por São Mateus. E diz assim. São Mateus, já agora, que escreveu o Evangelho por volta do ano 80 para os judeus que se tinham convertido ao cristianismo. E então diz São Mateus, neste Evangelho que foi lido na missa de hoje. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos, não penseis que eu vim revogar a lei ou os profetas. Não vim revogar, mas completar. Em verdade vos digo, antes que passem o céu e a terra, não passará da lei a mais pequena letra ou o mais pequeno sinal, sem que tudo se cumpra. Portanto, se alguém transgredir um só destes mandamentos, por mais pequenos que sejam, e ensinar assim aos homens, será o menor no reino dos céus. Mas aquele que os praticar e ensinar será grande no reino de Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pois, querido amigo e querida amiga, este Evangelho é assim um bocadinho, como é que eu ia dizer, é assim um bocadinho complicado de tentar, no fundo, complicado de acordo com o meu entendimento, claro. É assim, há aqui uma coisa, que, e antes de fazer aqui uma breve análise, uma breve reflexão acerca deste Evangelho, e para a gente perceber que isto tem muito a ver connosco e tem muito a ver com os nossos dias e tem muito a ver com esta situação que nós estamos aqui a viver, e eu não estou aqui, digamos, a adaptar uma coisa àquilo que me dá jeito, porque penso que, de facto, que é isto que eu... a interpretação que eu faço deste Evangelho, penso que é legítima. E então, dizia eu, que naquele tempo disse Jesus aos discípulos, não penseis que eu vim revogar a lei aos profetas. Sabe que aqui, quando se diz a lei e os profetas, não estamos a falar da lei da Assembleia da República, nem do Knesset, lá de Israel. A lei significava, para os judeus, os cinco principais livros da Bíblia. Para eles, que são os cinco primeiros livros da nossa Bíblia. O livro do Gênesis, o livro do Êxodo, livro do Gênesis que fala do Adão e Eva, do Noé, dessas coisas todas. Livro do Êxodo, que fala, portanto, da saída do Egito por Moisés, em que o mar se abriu, depois pelo deserto, lembra-se com certeza. Portanto, livro do Gênesis, Êxodo, Levítico, Números e Deuteronómio. Estes cinco primeiros livros da Bíblia, da nossa Bíblia, da Bíblia dos cristãos, para o judeu, são os livros mais importantes. Eles até dizem que é a Torá. E a Torá quer dizer, imagine só, a lei. Por isso, quando aqui Jesus diz, não penseis que eu vim revogar a lei aos profetas, ele não está a falar, quando diz aqui a lei, não está a falar
da lei que a gente tem na cabeça. Ele está a falar precisamente destes livros. Eu não vim, diz Jesus, revogar, pôr de lado, aquilo que estes livros dizem. Estes cinco livros, a lei, a Torá. Nem os profetas. Isto porquê? Porque a Bíblia dos judeus, Tanakh, assim que se chama, tem três partes. Uma parte que é a Torá, estes tais cinco livros que eu falei. Depois tem a parte dos profetas. E depois tem uma parte menos importante, que é os escritos. Aquilo que se diz o Ketubim. Estas três partes da Bíblia, do Antigo Testamento, do nosso Antigo Testamento, e que é da Bíblia deles, e que tem estas três partes, Jesus Cristo, quando diz aqui assim, eu não vim pôr de lado nada dessas coisas. Eu não vim revogar. Mas depois diz a seguir, eu vim completar, dar-lhe um sentido novo, dar-lhe um sentido diferente, dar-lhe um sentido profundo e pleno. E depois concretiza, antes que passem o céu e a terra, não passará da lei, dos tais cinco livros que eu falei há pouco, não, ainda que passem o céu e a terra, não passará da lei a mais pequena letra ou o mais pequeno sinal, sem que tudo se cumpra. Portanto, e depois diz assim, que até parece uma ameaça, mas isto é uma maneira de dizer, pondo em destaque ou em contraste duas coisas, para a gente perceber por onde é que temos que optar. Portanto, se alguém transgredir um só destes mandamentos, por mais pequenos que sejam, e ensinar assim aos homens, será o menor no reino dos céus. Mas aquele que os praticar e ensinar, será grande no reino dos céus. Ou seja, e vamos agora à parte que me levou hoje a estar aqui um pouquinho consigo nesta noite e neste dia e neste enquadramento com o estado de emergência e por aí fora. Ora bem, este Jesus Cristo que nos diz, eu não vim pôr nada do passado para o lixo. Aquilo que está na lei continua na lei, aquilo que está nos profetas continua nos profetas, aquilo que está na Bíblia e no Antigo Testamento continua e faz muito bem em continuar, porque são coisas importantes, desde que contextualizadas, como é óbvio. Eu vim dar-lhe um sentido diferente. Eu vim dar-lhe um sentido novo. Nada nem ninguém, como ele aqui diz, como Jesus aqui diz, através de São Mateus, se alguém transgredir, estas coisas não é para transgredir. Estas coisas eu não vim revogar, mas completar. Antes que passem o céu e a terra, não passará da lei a mais pequena letra. Quem nos garante é Jesus. Este mesmo Jesus que nos diz, através desta linguagem toda encriptada, através desta linguagem, eu diria, codificada, que se nada nem ninguém vai mudar, e se ele que podia, até nem a mudou, deu-lhe um sentido diferente, isto para nós, que andamos agora assim nos dias de grande apreensão, sem saber de facto, sem saber de facto o que é que isto vai dar, sem saber de facto onde é que isto realmente, o que é que isto vai, nos quer dizer e o que é que nos vai exigir de cada um de nós. Eu penso que é uma certeza, se este Cristo, que podia fazer tantas mudanças, se não as fez, e se ele nos quer tanto bem, de certeza que não é nenhum pai sádico que goste que nós soframos. É um Deus que nos ama, que gosta de nós, como eu gosto de dizer. É um pai que tem coração de mãe. E por isso eu quero de facto dizer, e baseado até nesta palavra de Deus, eu acho que este, eu acho não, eu tenho a certeza, este Deus não nos vai abandonar. Ouçam, quando os bispos portugueses da Conferência Episcopal Portuguesa, há uns dias atrás, disseram que as missas, que as Eucaristias, iriam ficar suprimidas, suspensas ou canceladas por agora, para assim evitar que as pessoas se estivessem mais próximas umas das outras e pudessem propagar com mais facilidade o vírus, do coronavírus e por aí fora, e por isso, e foi por causa disso que realmente que essa orientação da Conferência Episcopal surgiu. E se de facto eles fizeram isso, e se à partida, à primeira vista, isto parecia que era o fim do mundo,
agora que já estão poucas pessoas, é bom à missa, agora que realmente parece que com estes escândalos todos, que parece que tudo isto está pelas ruas da amargura. Mas repare, foi precisamente, é precisamente neste tempo tão complicado em que não se podem celebrar Eucaristias comunitárias. Foi neste tempo tão problemático, neste tempo em que nós andamos angustiados até com estas coisas das limpezas, com a questão das distâncias, sem saber como é que é, como é que não é, sem saber quem é que está e que pode estar e que não estar. No meio disto tudo, quando isto seria supostamente o começo de ainda uma maior dispersão, ouçam, ouçam, é quando surge precisamente uma coisa muito bonita. Ai, os cristãos não podem ir lá, então nós é que vamos ter com eles. Ai, de facto, agora é para ficar em casa, então muito bem, pois a Eucaristia, em vez de eles virem à casa de Deus, a casa de Deus é agora, de facto, as suas casas, e portanto vamos levar a Eucaristia através das tecnologias, através destas coisas todas que agora surgem, até eles. Quem diria? Quem diria que este Deus nos prega estas partidas? E quem diria, e eu acredito muito nesta visão, Deus quer o melhor para nós e não nos vai dar o pior. Então, se vós que sois maus, sabeis dar coisas boas aos vossos filhos, e se algum filho vos pede um peixe, não ireis dar um escorpião, e se pede uma pedra, ou se pede um ovo, não lhe dais uma pedra, e por aí fora. Portanto, este nosso Deus faz o mesmo connosco e vai-nos dar o melhor, mesmo que a gente pense que está no pior. Vai, de facto, continuar a apoiar-nos, mesmo que nós, às vezes, até o neguemos. Vai continuar, de facto, como a gente costuma dizer, a escrever direito por linhas tortas. E é com esta mensagem de esperança que eu gostava para si, que é um dos 52 que neste momento está aí, mas que também está aqui. E obrigado por me deixar também sentar-me aí um bocadinho no seu sofá e na sua cadeira. É com esta convicção que eu acredito que este Deus é um Deus de amor e que não nos deixa abandonados. E por isso, olha, vamos pedir por todos aqueles de quem nós precisamos de pedir ao Senhor por eles. Estou a falar dos médicos, estou a falar dos enfermeiros, estou a falar dos auxiliares nos hospitais, nos voluntários, estou a falar de facto dos nossos bombeiros, das polícias, do GNR, de todos aqueles que, para que nós tenhamos vida, às vezes ficam eles sem um pouco dessa vida. Vamos pedir ao Senhor por eles e por nós e pelo nosso país e por todas as pessoas que sentem que a sua vida parece que anda para trás. Vamos pedir ao Senhor por eles, está bem? Se me fizer companhia, reza aí ao Senhor comigo, está bem? Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Vamos também lembrar ao Senhor todos os infectados e todos os afetados com os infectados, e vamos lembrar estes filhos, cada um de nós, os nossos, e aqueles que já partiram para o Pai que tem coração de mãe há mais tempo. Vamos lembrar todos esses que precisam mais, que precisamos todos da nossa oração. E vamos pedir à Mãe que peça ao Filho por estes filhos que somos nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso,
Pai, Filho e Espírito Santo. Boa noite e dêem paz. Que o Senhor, o Deus da vida, vá na vossa companhia.